Eu vou tomar, né? Ô, velho Vamp, prepara a mamadeira aí que eu acho que o Lindinho vai mamar. Calma aí. E eu acho que é produção caseira. Calma aí, o cara falou não faz muito tempo, tá ligado? O cara falou não faz muito tempo que ele morreu. Resumindo, aquilo foi recém, tá ligado? É, alma. Foi, o cara falou, deve ter sido na hora. Sim, deve o cara tá na geladeira, não sei se tem como ser, tá ligado? Tem uns 20 segundos antes de reportar um corpo que o cara sumiu. Tem seu impostor. Ó, eu só digo uma coisa. Prepara a mamadeira aí, porque 4 votou no Lindinho, ou seja, o Lindinho vai mamar e o leite é de produção caseira. Empatou. O Rude. Já acabou a partida? Ô, vampiro, não. Opa, salve HDZ. Eu boa, mano. Tô jogando aqui um Among. Mudou, rapaziada, mudou, mano. Foi mal, eu tava respondendo aqui na live. Tá pelando, né? Tava na elétrica. Rapaziada, posso falar? De um repórter do Bolt, de vontade, de um repórter do Bolt. Não, calma aí, deixa eu me defender. Eu acho que não, vô. Eu acho que não é que o repórter não. Eu acho que não é que o repórter. Calma aí, deixa eu falar aqui que eu vi. Não, deixa eu falar aqui que eu vi, mano. Eu cheguei na elétrica, tava o corpo do cara lá. Aí eu não reportei, eu subi lá pra. Aí eu subi, fui na frente e tava o corpo lá em cima da frente. Da outra pessoa de novo. Putz, eu tava sofrendo desse azul já. Não, eu acho que não é o gol. Não, eu acho que é. Não, sabe aqui, olha eu acho que é o VVV. Não, escuta aqui, é o Mike falando, velho. Eu cheguei na elétrica, tava o corpo do cara onde arruma a luz. Eu subi, fui na frente e tava o Bolt lá, velho. Aí eu voltei e ele reportou junto comigo. É, em cima lá na frente. Bora votar no velho Vamp, velho. O velho Vamp tá muito terceiro impostor. Ó, como o Gaulês fala, hein? Quem não faz o papel de tripulante e acaba atrapalhando, é melhor sair da nave que acaba fazendo as tasks mais rápido. Eu sou o Marx, mano.
Eu acho que é ele, porque eu vi o corpo subir na vente e ele tava em cima da vente. Detetive, não deu o momento, mas não deu o momento, demora mais aí. Mas tipo, eu não desconfio de ninguém. Mano, eu tenho certeza, eu faço certeza que é o azul, velho. Mano. Dois em cima do Boltz. Eu acho que o Detetiva deveria votar no Boltz. Bora, Detetive, vota, porra. Boltz, Detetiva. Ih, porra, o velho vampiro e porra. É, eu já vou apertar logo o botão porque pode ter certeza. Agora vamos botar o Boltz pra mamar, já que já botamos o. Vamos botar um e o outro. Não, então, mas se a gente não botar agora ninguém pra fora, vai fuder do mesmo jeito. Na double kill já era. Vamos ir no Bolt, porque a gente votou no velho Vamp, agora a gente manda o Bolt pra fora. É, um dos dois tem que ser. É, exatamente. Porque o velho Vamp tava acusando ele, tipo, e ele, sei lá, teve defesa. Uhum, ele não teve argumento. Rapaziada, olha o shot aí, mano. O Bolt já foram tomar. Hahaha, você já acusou. Você já acusou gente demais. Você já acusou gente demais. Você acusou o VVV porque o VVV tava acusando todo mundo. A gente votou no VVV por conta disso. Agora a gente votou em você. Ó, você preparou a mamadeira já, Marx, e levou pra ele. Eu tomei um leitinho da tua mãe. Ô, Fimoso, dá pra montar Fimoso. Boltz caiu? Vou ripar. Vamos ripar. Olha um. Ele joga, o Lindinho joga, Lindinho, quando você não é tripulante, você ganha como impostor, velho. Mano, o Lindinho joga bem, velho. Lindinho, você tá grande, viu? Eu tô grandão nessa merda. Você tá gigante, Lindinho. Entra logo aí, véi. Meu Deus. H de homem, I de igreja, D de dado, L de lápis, C de casa, F de fato. Calma aí. Já tem galos. Porra, mano, na moral. Já tem galos. É, e fala que esse gaulês anterior aí tava horrível, cara. Agora eu falei a cal dele, ele saiu da navegação. Os caras tacaram foda-se. Eu não saí da navegação, eu peguei o tudo e saí no tudo do burro. Você tem miopia, Fimoso. Fimoso, você tem miopia, pô. Vai fazer um tratamento. Fimoso, eu tive outro amor. É, mano, eu também
Eu também concordo com isso daí. Só faltou aí, um, hein? Falou tamanho aí, mano? É a não, criança. Fofimose, relaxa, não liga ou não. Fofimose, eu tô ligado que minha mãe é mais bonita e gostosa que a tua, tá ligado? Mas não precisa ficar assim, não, eu acho. Fofimose. Ó, vamos fazer logo assim, ó. HIDLCF. HIDLCF. Acabou, tô rude. Deixa assim mesmo essa desgrama. Caralho, velho. Tuco. Tuco na frente. Na frente. Todo mundo, Tuco. Pera aí, eu reportei. Eu reportei. Pronto. É o Mark, né? Mark, ó, eu reportei, é o Mark. Como assim, mano? Nunca. Eu vi o Tuco saindo e vi o Mark chegando com tudo. Na hora o corpo caiu. O Mark se teletransportou de uma hora para outra. O Mark tá com cara de quem é. E o Tuco também. O Tuco também. Ele pensou que ia ser double kill. Só que tinha quatro no mesmo local. E Tuco, por que você saiu daquele jeito? Pera aí, gente. Vamos tocar só no assunto aqui. Ah, foi o Mark. Ó, fica de olho no Tuco. Elétrica. Eu tô na elétrica, eu reportei o corpo quando você matou. O Bolt também tava na elétrica. Nunca, eu não matei, reportei, ó, se quiserem, pode entrar aí na live, eu tô ao vivo no YouTube. Uhum. Tá, eu só digo uma coisa, não sou eu, não sou eu, eu tô querendo saber quem foi,
Boltz foi o primeiro a atacar o Mark. Eu penso que foi o Tuco, que o Tuco tava saindo do nada. O Mark realmente se teletransportou, como o BT, como o Bolt falou. Quem é você que tá falando que eu sou BT. BT, eu sou BT. Tá. Fica de olho em nós dois. E no Tuco também, vou ficar de olho no Tuco também. É, mano, não, quem quer tirar a gente do Gaules, deixa eu te falar, quem quer tirar pessoas da nave é os impostores. Na verdade é o Gaules, o BT usa... Quem poupa o lobo, sacrifica a ovelha. Gaules fala, quem poupa o dragão, sacrifica o lobo. Não, quem poupa o lobo, sacrifica o dragão. Olha, eu vou esquipar. Se vocês forem me mandar pra fora, já sabe. Eu não sou impostor. Todo mundo que viu aí sabe. Eu não sou impostor. Oi? É ela, mas pode me tirar. Pronto. Pode tirar. Agora lembrando, o menino Marx pediu pra ficar de olho em Lindinho. E outra, eu peço, fica de olho em Tuco e no Rude. Fica de olho no Lindinho, que nem o Mark pediu.
Tuco e Gal. Tuco e Gal. Eu falei que era um Tuco logo no primeiro. Valeu, Mensup, ó. Se quiser assistir a live aí, ó, procura aí Baiano XY no YouTube. Aí você vai assistindo até dormir. Valeu, Teo. Eu, o Baiano XY, o BT. YouTube. Eu faço no YouTube. Caralho, matar um bijameno. Não, eu esquipei. Só que eu esquipei em você. Skipa. Eu esquipei lembrando, lindinho, ó, muta, mas o lindinho votou em você. Vocês já perderam, mano, é só dar um double kill.
Passar um BT. Eu não votei no Marx, eu não votei no Marx, eu votei, eu esquipei. E aí, men? Ô, Golês, de boa? Se inscreve aí já no canal, ó, se não for inscrito. Já vai dando esse salve, dando essa força ao canal. É mentiroso demais aí. Pô, velho, se Ronaldo votar no Marx, eu piro. Será que o Tuco vai mamar? Jogou demais, Ronaldo. Jogou demais, Ronaldo. O que você jogou agora não tá no livro de história. Era o... Era um Rude. Era um rude. Mutou.
Eu tô em chat, em live. Eu não tô olhando o chat não, relaxa. Fala que o único que tá no chat lá é o Gal. Caralho, matar um Rude na nossa frente foi que o reporte, que o reporte. Que o reporte, que o reporte, que o reporte, que o reporte. Que o reporte. Que o reporte. Olha, eu tava do lado na Azul e eu vi o que o repórter, na hora a gente saiu da comunicação, ele matou. Eu, o BT. Eu vi. Então, beleza, tem a possibilidade de ser nós dois, mas é o Bacede. Pode ter certeza. Nunca, a gente tava distante de você. Quem tava na navegação agora? Quem tava na navegação agora que me viu junto com o Rude e viu eu descendo pra comunicação? Eu poderia ter passado. Mas não foi a IA, não foi a IA. A IA tava do meu lado. Aí na hora ele viu que eu ia reportar o corpo, porque eu cheguei na frente, a IA tava atrás de mim ainda. A IA tava longe. Se votar em mim tá votando errado, se votar na IA também tá votando errado. Bacede que é. O Bacede. Bacede que votou na IA. Uhum, pronto. Mano, empatou. Aperta o botão, aperta o botão. Pode votar no Bacede primeiro. Bacede. Depois você me tira. Bacede. Aham, uhum, vota no Bacede e depois você pode tirar IA. Bacede? Bacede já era. Já era um Bacede. Não, tira um Bacede e depois pode me tirar. Tira um Bacede e depois pode me tirar. Laranja, laranja. Primeiro, depois você pode votar em mim e na IA. E Lindinho também. Pode tirar o Lindinho também, porque o Lindinho tá falando. O Lindinho é o que tá mais acusando. Eu acho que o Lindinho é, viu?
Nunca! Quem? O Rude foi atrás de mim, porque o Rude viu eu fazendo o meteoro. Ele viu eu fazendo meteoro, eu fiz o meteoro, depois eu fui na navegação e desci. O Rude veio atrás de mim. Eu entrei na comunicação e tava fazendo o download. Ele matou na hora que eu saí do download e tava o corpo. Aí ele reportou primeiro. Ele tava saindo. Olha, agora é o Lindinho. Tá vendo? O Lindinho acabou de assumir. Eu vou até colar no Lindinho, vou deixar ele me matar. Mata eu. Aqui, ó. É, Lindinho, já era. Lindinho. Ainda deixou vazar. Lindinho. A IA não é, velho. Mas você abriu o áudio e falou. Ganhamos. Encerrou o game. Eu também. Se só tem um impostor. O Lindinho então não era, quem era o outro. Quem foi que falou, hein? Que ia matar. Tira eu. Tira eu que eu faço task mais rápido. Eu não tava fazendo task. Já volta em mim. Volta em mim, tu. Não é nem Ayaz nem Marx, viu? Se o impostor quiser, mata logo esses dois.
tava fazendo oxigênio, só a linha não tava, a linha foi pra esquerda junto com a amarela e a amarela tá doido pra moto dele. Prepara o leite aí, Marques, que você vai botar o Liminha pra mamar. Ó, Yas, você tem micro-ondas em casa, né? Que o Marques vai fazer o leite de produção caseira e você vai esquentar pra ele, pra dar pra Liminha. Oi, seu BT. Não, mas ali foi depois que vocês já tinham votado. Todo mundo já tinha votado, pô. Aqui o mais feio que eu já vi no ano. Baiano XY. Vou passar. Vou deixar ali no geral. Na parte principal. Pelo visto é Santa Face, hein? Onde cada um tá? Onde cada um tá? Bola. Onde cada um tá? Responde. Eu sou o Marcos, eu tô lá nas folhas, no final da navegação. Passei por alguém ali na história. Tem o amarelo, tem uma cafeteria no balão.
O que tá na navegação, que é o Mark, eu vi. Eu vi ele passando, ele passou por mim. Quando eu desci. Quem foi que disse que o banco veio fazendo download na DM? Qual? Ah, foi. Qual é a cor? Só pra mim. Eu te vi vindo do storage. Só que aí vem um porém. Onde você tava antes do storage? Só que não dá não, que mudou lá pra cima, você tava vindo de baixo, então não foi. É, Yas, você tá onde? Você tá onde, Yas? Eu tô na DM, junto com o Rudy. Ó, o Tuco. Quem eram? Quem eram, Ias? Não, ela disse que tá num reator. Então onde você fez um 1, 2, 3? Onde você fez um 1, 2, 3? Pera aí. Ah tá, de ordem lá do laserzinho. O único que não tem álibi aqui é o Tuco. Calma aí. O amarelo tá onde? É mesmo, o amarelo tá calado. Ó, o Tuco ou o Ronaldo estão falando, estão mentindo, porque os dois estão no mesmo local. Os dois confirmaram que estão no mesmo local. Só que, como o Tuco perguntou ao Ronaldo, eu acho que o Ronaldo tá mentindo. Então o Tuco tá mentindo. Você viu o Tuco, Ronaldo? Ronaldo, você viu o Tuco? Não, eu estava no download. Então o Tuco. Ah, não tava na navegação não.
Sim, quem é? Não, então, mas é. Ô, Marques, prepara um leite aí, viu? Que o Ronaldo vai mamar. Desnetado, leite de macho mesmo. Qualquer coisinha que eu faça uma produção caseira, ótima, viu? Foi até a buchizinha aqui. O Ronaldo mamou calado. O outro que tu. Opa. Eu, BT. Não, eu vim de lá da elétrica, o Lindinho me viu. Oi? Vi. Vindo de cima, eu não sei o nome, não sei qual cor era. Mas ela ou era uma cor escura, parecia ser roxo, azul, preto, alguma dessas cores escuras, verde. Poderia ser um dos quatro. Eu acho que é o Play. Não, tá aí. Ah, tá.
Ela veio de cima. Quem é essa pessoa que tá falando que viu ela entrando na DM? Eu acho que foi o Play. Eu ainda falei, ou é roxo ou é azul. É o roxo. Pode ter certeza. É o Play que disse que você entrou na DM, porque eu disse que o é roxo ou é azul. Foi o Play, eu acho. Ele matou e quer jogar a culpa pra você. Outra, fora que há o porém. Ô lindinho. É o roxo que tá acusando ela. Mas o lindinho, deixa eu te falar, o lindinho não foi porque o lindinho entrou não tem um segundo, entendeu? Na hora que eu tava fazendo o cio, o lindinho passou, deu pra ver o lindinho passando e reportando na hora. O lindinho não demorou um segundo, ou seja, não foi o lindinho e não tem como ter sido que o reporte, porque ele poderia ter matado ali e eu só vi o pezinho do lindinho. Olha aí, ó. Ou foi o azul escuro ou o roxo. Fica de olho nos dois. Putaria. Oi, Yasmin. Se você for inocente, você vai dizer: não fui eu, pode votar em mim. Se você fosse inocente, você ia agir assim. Nem o lindinho é e nem o liminha. Eu não sei se eu estava aqui parado no campo, mas acho que estava esperando algum detalhe. Eu recebi uma visão de vento para descer, aí subiu, não sei se eu estava parado.
Eu não tenho nada a ver com isso. Eu não matei ninguém porque me viram. Me viram. Eu tava lá na elétrica. Quando eu saí da elétrica, eu fui fazer o fio. Eu não tenho como. Porque eu acabei de sair da elétrica. O Lindinho me viu lá na elétrica, ainda fazendo as tasks. E eu fiquei junto com o Lindinho sozinho. Oi? Não entendi, Lindinho. Ó, oh, gente, volta logo da Yasmin. Se não for ela, a gente fica de olho. Quem tá na câmera? Você acabou de me ver, não foi entrando junto com o Play. Quem foi que entrou antes da gente? Eu sou o BT. Acabei de entrar na... Pode. Ronaldo? Ó, eu vi o Ronaldo na administração e ele não me matou. Tirar, vamos votar em quem e por qual motivo? O LX disse que tava com Play. O Play disse que não. Eu só vi o Play. É o único que tá sozinho, que tá viajando.
É, realmente, viu? LX, seu argumento não tá sendo válido, não. Acho que viam você entrando. Liminha, voltando ao assunto, você tava na câmera, né? Quem você viu antes de mim entrando? Marrom? Vai, Play, volta logo nele, em LX. Você prefere leite de macho ou leite desnatado? Mamou bem, ó, os dois impostores que esquiparam, Yasmin não era. Coitada da Yasmin. Desculpe, Yasmin, por te ajudar a te acusar. Delícia. Consegui passar. Ah, vai me tampar um na média. Filha da. Errou mal. Ah, já sei quem é, moleque. Olha só, terminei minhas tasks e fui ficar na câmera e já descobri quem é. Ó, vou dar. Tem duas pessoas que eu posso dar álibi, ok? Ronaldo, que eu posso dar álibi, e o Lindinho. Oi? Isso que é acusar. O Tuco, porque o Liminha tava na porta da Med Bay dançando, depois foi pra câmera quando ele viu que a câmera desligou. Vota no Tuco.
O Ronaldo tava FK e o Lindinho tava lá no lado da de mim e não foi pro lado de cá da elétrica. Boa. Vai, menor. Vai, menor. O que eu joguei aqui não tá escrito nos livros de história, menor. Liminha já vazou. Eu também vou vazar, pessoal. Vou encerrar a live lá. Vou já deixar o link da live no... Eu já sabia, cara. Quando eu vi o... Bora sair dele, hein? Bora sair dele, hein, pessoal. Ó. No chat geral, que tal? O link da minha live, viu, pessoal? Se inscreve lá pra dar uma força ao canal, ok? Agora teve alguém chamado Yasmin que mamou de graça. Mamou de graça, hein, Yasmin? E com a florzinha na cabeça, hein? Caraca. Alguém já morreu? Bota algum impostor, bota uma armadilha aí e deixa finalizar. Não precisa nem quitar, pô. Só liga o oxigênio e pronto. Quem são os impostores? Eu? Que starto? Como é? Cris. Tuco. Ronaldo tá aí, é Ronaldo do Veiga.
É Ronaldo do Veigá. Todo mundo tá na cal. Oi? Lembrando que ainda tem dois impostores. Porra, foi mal, Ronaldo. Eu tô livre. Eu fui, matei o cara pensando que a câmera tava desligada. Quando eu vi, na hora que a gente tava saindo, a câmera ligou, velho. Mano, se não fosse o Marx, ninguém via, velho. Logo na última, foi mais uma. Dá tempo. A saideira, hein? O cara querendo roubar o rosa de lindinho. O pior, sabe qual é? É que eu fiquei com pena de passar Yasmin. Yasmin, ninguém viu eu com a Yasmin logo no início. Eu tava eu e Yasmin paradinho, velho. Só que aí eu disse, não vou tirar a pobrecinha ainda não. Vou dar um tempo aqui, vou pegar um alibi com ela. Vou na esquerda, mato alguém e volto pra ficar perto dela.
Pelo visto, ninguém mais vai entrar, não. Ó, gente, depois dá uma força lá, vô, lá no canal, véio. Dá uma, se inscreve lá, ó. Eu jogo vários jogos, viu? Desde LOL. Oi? É, YouTube. Eu faço live todo dia e faço e faço vídeo também, que é o conteúdo, só que eu excluí meio mundo de vídeo que tinha. Eu voltei a fazer live essa semana. Eu tinha um outro canal que tinha mil e poucos inscritos, só que acabou que eu fui cair naqueles bait, não tem, de ajuda de marketing e tal, e um cara chegou, me pediu para fazer parceria, pegou os dados e roubou o canal. Tava com quase 3 mil seguidores. Rapaz, um bom exemplo. Tem vídeo aí meu que bate 100 views de boa. Mesmo com 24 seguidores. E eu nem tô divulgando, que eu não uso Facebook. Isso sem divulgar. Agora que eu tô entrando no Discord. É, se eu divulgasse no Discord desde antes, eu teria, estaria muito mais além. Eu jogo LOL. Eu no LOL? Diamante. Mas já fui mestre, já joguei no competitivo. Eu joguei Free Fire numa época, joguei no competitivo, tive uma oferta pra ir pra Load, só que deu um BO retado isso daí. No Free Fire eu já fui mestre. No Free Fire o meu nick sempre foi baiano, entendeu? E porra, que é o cor? Esse mesmo corpo que a Cris achou, que o Cris achou, eu tava perto, que foi lá na elétrica. Eu acabei de chegar junto com ele. Sim. Meteoro. Eu vi o Ronaldo na cafeteria. Ele tá no Meteoro. Eu vi ele quando eu tava indo pro lado de lá. Eu vi ele na cafeteria passando pro lado de lá.
Eu cheguei junto com o Chris. O BT. E eu acabei de passar pela frente das câmeras lá. Da segurança. Eu vim de lá da administração. Saí da administração, fui lá por cima. Eu vi ainda o como é o nome dele? O Ronaldo lá na cafeteria. Eu passei por dentro do Ronaldo. Ele tava ali perto do botão. O que eu tô falando é que eu cheguei na elétrica na hora que eu ia reportar o corpo, ao ponto que eu tava conversando com o Lindinho na hora. E aí eu gritei, falei: "Ah, esquipa, esquipa, esquipa. Esquipa, fica de olho nos envolvidos." Tá, valeu aí. Eu vou só. Tá, beleza. Ouvindo, meu. O Ronaldo tá estranho, mas não é ele, não. Esse que entrou na navegação. Passando normal. Alguém vai desligar a comunicação. Epa. Ah, o Ronaldo. Ronaldo, bom, Ronaldo. Rápido. Aí, nice. Ronaldo Trump. Trump. Pode ser que o Trump me mate. Só pra ver. Ah, continua ligado, né? Sei que ele ia dar fake de câmera. Ah, eu vou fazer esse meta assim e vou entrar lá na Mad Bay e ver se ele tá lá. Mad Bay pra ver se ele tá lá, ó. Ei, Chris, você vai rodar. Vai rodar, Chris. Chris, pode preparar aí que você vai rodar, menino. Pode preparar, Chris. Foi você. Chris. Ronaldo. Ronaldo, prepara um leitinho aí que o Chris vai rodar. O leitinho de produção caseira. Pode abrir o X-Video aí. Oi, Tati. Quem é você, meu? Oi, eu sou o BT. Fala aí, Ronaldo. Você que acertou o bom. O Chris. Quanto da média, bem? Acho que ele ia ver a face com aquele que existiu o bom.
Foi isso mesmo. Ele se que ele se entregou. Aí na hora que eu cheguei lá, ele tentou ventar e ele foi ali para cima do scan pra fingir que tava fazendo scan, sendo que a gente tinha visto ele pela porta. Só põe pra mamar. Jogo um chato. Esse jogo vai ficar aquele chato, sabe? Ah, ó. Só vim, calma. Report. Qual dos dois morrer? Eu sei que é o outro, ó. Vou ficar aqui junto com a Yas. Ó. Vai lá. Da puta do cu. Eu fui apertando. Eu apertei o botão porque eu pensei que algum dos dois iria morrer, né? Tava eu e as lá no, nas câmeras. Eu fiquei toda hora dando uma voltinha ali pra ver se alguém me matava ali em frente à câmera quando a luz desligou. Porque a Yas tava lá. Você viu alguém passando, Yas? É, eu só vi o Ronaldo lá agora, quando a gente entrou. Quem entrou eu e a Yas. O segredo aqui é esquipar por enquanto e esperar. Por quê? Eu vou ficar na cola da Yas e Ronaldo na sua, né? Eu já terminei as tasks, exatamente. Eu vou ficar na câmera, é por isso. Aí a Yas também vai ficar por lá, né? Eu vou câmera, hein? Ai, ai, meu Cris. Obrigado, cara.
Logo na saideira. Ó, tô vazando, pessoal. Tenha uma boa noite aí, ó. Minha live tá lá em geral. Quem puder se inscrever lá, dá um salve, sabe? Aquela força. E até a próxima. Valeu. Fui. Tá no geral. Lá no geral. Oi. Dá uma força lá, ó, quando puder, ok? E, pessoal da live, eu vou finalizando a live agora e até mais.